Esse nome, quando ele aparecia nas telas, era um sucesso, era um aplauso do auditório, era meninas gritando, era, sem dúvida nenhuma, o maior sucesso no gênero que podia ter dentro do Estado do Rio Grande do Sul. Meu coração que já não sabe amar, e eu andei há muito tempo atrás. Já cansei de tanto solicitar. Ei, ei, é o fim, mal cumprido pra longe de mim. Surgiram, desapareceram, outros se alteraram e outros se desfizeram. De 70, um grupo que remando contra a corrente da discoteca fez e continua fazendo um sucesso primoroso nos grandes bailes de Porto Alegre. Final dos anos 60. Os bailes do Rio Grande do Sul ganham alegria contagiante de um novo grupo musical. É o Impacto, que ao longo das três décadas seguintes faz a festa de pessoas com o ritmo de suas apresentações, sempre marcadas por muito profissionalismo e emoção. Nós abrimos espaço para o grupo Impacto. Quero conversar contigo. Ei, ei, tchê, tem toda água que é pra não beber. E me diz logo no repente o que tu quer ser ou viver. Queria ser como Roberto e ter a minha sempre por perto. Muito obrigado a esta moçada de Porto Alegre. Mais uma vez, parabéns à nossa querida Bandeirantes de Porto Alegre. Misturam, conseguem agradar gregos e troianos, porque eu li o release de vocês. Sim. E sei que vocês fazem rock,
Portanto, Juventude fica parada no Grupo Impacto, misturam baladas, músicas mais antigas, tradicionais, quer dizer, fazem uma mistura, mas sempre se reciclando, né? Beleza! Aplausos para o Grupo Impacto! Ei, gauchada boa! Beleza! Aplausos! Aquele abraço pro Rio Grande, pro pessoal de Porto Alegre. Rio Grande do Sul, estado que eu amo e onde eu tenho uma audiência maravilhosa. Eu trago de lá, olha que presente bonitinho que eu ganhei, ó. Chimarrão. Aqui, pega, Fernanda. Eu trago de lá um grupo para vocês. O Grupo Impacto do Rio Grande do Sul, o programa Flávio Cavalcante. Aí, Grupo Impacto. Sucesso pintando aí em todas as paradas. Esta bombacha mecânica que vai causar um verdadeiro impacto entre nós. Aliás, Impacto é o nome deste fabuloso conjunto de baile escola fina, mas que gosta muito de brincar com o gauchismo. Sou gaúcho, nasci lá no sul. Debaixo de uma mangueira, tenho os cabelos preto como a nu e o zoinho cor de varejeira. Tenho os cabelos preto como a nu e o zoinho cor de varejeira. Tchururu, tchururu, e o zoinho cor de varejeira. Tivemos uma convivência muito legal. Eu era chamada de madrinha deles. Então, eu tenho assim, as lembranças melhores de uma época muito linda, dos meus anos dourados, de uma época muito linda da minha vida, em que tudo que acontecia tinha um fundo musical muito especial. Outra grande surpresa é quando uma rádio de Miami lança um disco com as músicas mais tocadas na América Latina, Estados Unidos e Inglaterra. Entre essas músicas, está do Impacto. Olha nós ali, ó. É, e, aqui, né? E aqui, olha só, ao lado de Madonna, Conjunto Impacto. Olha só, é a 108 Kill. Essa aqui, eles nem sabiam dessa notícia. Né? No auge do sucesso, o Grupo Impacto é surpreendido pelo destino. Morre em 1994, Serginho, o tecladista da banda. Água que é pra não beber.
realmente foi uma perda considerável. Foi triste. Então nós gravamos um disco, fomos gravando um disco, homenagem a ele, saudade. Está gravando uma emoção assim, está sentindo alguma coisa? Certamente nós vamos conseguir entrar com um novo disco e vamos, se Deus quiser, chegar aos 30 anos. Gaúcho, isso, resta é bunda mole. Tchururu, é bunda mole. Gaúcho, isso, resta é bunda mole. Essa imagem vista agora é muito legal, porque na época, quando eu falei isso aí, eu pensei, pô, eu peguei pesado, né? 30 anos, imagina, mais 15 anos, mano. Eu deveria ter dito 20 anos, né? Mas sim, ficava melhor. Mas estamos aí, não. São 30, são 34. E graças a Deus, com muito sucesso, com muito apoio de todos vocês. E agora eu não vou dizer mais 30, mas eu vou dizer, tomara que a gente continue assim, e sempre com apoio e a força de todos vocês. De ver os caras tocando pela primeira vez. Foram pessoas que fizeram parte da minha formação quando adolescente, na minha formação musical, na minha formação de caráter e na minha formação de uma bela diversão como deve ser. A banda, vamos dizer assim, que a gente tem carinho, tem amor, assim mesmo, é um impacto. Quero mandar um beijo a todo mundo, adoro vocês, vocês moram no meu coração. Eu fico muito orgulhosa de um dia ter sido escolhido para a madrinha de vocês, não sei se lembram disso. Já não precisa mais mentir, pra que mentir? Já não precisa mais fingir, pra que fingir? Já não precisa mais chorar, pra que chorar? Já não precisa mais fugir pra se achar. Posso te dizer tranquilo em particular que a vida quer carinhos, amores e afetos. Posso te dizer, escute, solte o que está guardado às sete chaves em códigos secretos. Adivinhem os teus mistérios, o amor não é brinquedo. Oh, bebendo golos do teu
segredo.